Olha só, eu vou dar 10 segundos para vocês falarem do meu cabelo e aquela viadagem toda e falar que é viado e a porra toda. Vamos lá. Mais um vídeo chegando no fluxo, irmão. Saindo do forno pro meu batalhão. É nós. É o Cross. Pronto, galera. Yeah! Fala, galera! Estamos de volta aqui no canal. Sim, senhoras e senhores! Eu sumo, volto com o cabelo preto e amarelo do batalhão, entendeu? O bagulho é louco, tá entendendo? E é isso aí mesmo, o bagulho é louco, tá entendendo? Então é o seguinte, galera, olha só, hoje eu vim falar com vocês sobre um assunto muito, muito foda, tá? É uma marca que não só eu atingi, mas vocês também me ajudaram a atingir. Cada um de vocês, eu quero que vocês saibam que cada um de vocês fazem parte de tudo que aconteceu com esse canal. Eu quero que vocês entendam que vocês montaram o Cross, ok? Há um tempo atrás não existia Cross, agora existe o Cross e o batalhão existe pesado, tá? Cada um de vocês, meus irmãozinhos, que, porra, divulgaram os vídeos, deram like, enfim. E ontem, né, de manhã, a gente atingiu no clipe dos piratas, né, da música Eu Sou Pirata, tá sempre em destaque aqui no canal. A gente atingiu, galera. Galera, a gente atingiu a marca de 1 milhão de views, porra! 1 milhão de views, caralho! Foda-se o resto, tá ligado? Foda-se o mundo! Chupa, mundo! Tá entendendo? A gente atingiu, galera, 1 milhão de views na música, no clipe dos piratas, cara. E eu fico tão feliz, galera, porque é um vídeo que eu tive trabalho pra fazer, tá ligado? Eu tive trabalho pra fazer. Muita cena eu não pus lá, cenas que eu gravei fora do quarto, cena que eu fui gravar em lugares longes que não deram certo. Enfim, eu tive muito trabalho mesmo, corri atrás do Jailson, corri atrás de várias coisas. Infelizmente não teve como, né, eu colocar mais pessoas, os piratas pessoalmente no clipe. Enfim, mas galera, pelo trabalho que eu tive, por ter sido o primeiro clipe que eu fiz, né, que eu dirigi, cara, já logo a primeira música que eu lanço no YouTube já lança, pega logo 1 milhão de views, cara. Tem canais que não pegam isso nem fudendo. Nem fudendo, galera. Nem fudendo. É muito difícil. Não tô desmerecendo, pelo amor de Deus. Eu tô dizendo assim, que é muito difícil, né, pegar um vídeo e fazer com que ele pegue 1 milhão de views. E tem canais que não conseguem, justamente pela dificuldade. E graças a Deus, graças a Alá, graças a Deus, galera, nós chegamos a 1 milhão de views nessa caralha. Cara, eu tô muito feliz. Eu comentei na porra do Twitter pra geral, eu comentei pra todo mundo no Twitter. Eu falei, cara, mano, eu tô muito feliz porque eu me empenho muito, eu me mato muito nesse canal. E, porra, você vê o seu trabalho chegando, né, pra várias pessoas, o YouTube levando em consideração o trabalho que você teve pra várias pessoas. Cara, sensacional, galera. Então, 1 milhão de views, já até passou de 1 milhão. Quase 100, falta, sei lá, 500 likes pra 100 mil likes, então 1 milhão de views, mais 100 mil likes. Então isso que eu queria pedir pra vocês também. Você que não deixou seu like aí, vamos ver a força do batalhão. Tava lá com, sei lá, 99 mil e, sei lá, 300, 400 likes. Falta pouquíssimo pra 100 mil. Então se você não deixou seu like lá na música dos piratas, deixa e vamos chegar ainda hoje a 100 mil likes naquela porra, que eu prometo soltar uma foto maneira no Twitter pra vocês, ou fazer um vídeo no, na fanpage, qualquer coisa agradecendo a vocês. De qualquer forma, muito obrigado, galera. Mesmo se vocês não fizerem, eu já vou estar satisfeito, porque vocês me acompanham todo dia, vocês é que fizeram esse canal se tornar, de fato, o que ele é. Se tornar de verdade o que ele veio pra ser. Que é um bagulho grande, que é um bagulho onde eu consigo me comunicar com vocês de forma clara. Eu nunca fui mentiroso, eu nunca menti nesse canal. E tudo que eu falo que vai acontecer, tá? Eu sempre prezei em deixar tudo aberto, tudo certinho, as coisas bem, bem, tá ligado? Tudo. Eu sempre deixo tudo certinho, tudo claro, tudo na honestidade pra vocês. Eu nunca escondi nada e não é a minha intenção. Então, muitíssimo obrigado por todas as mensagens de carinho, por tudo que vocês mandaram. Pode parecer pra alguns canais besteira, pra os que já conseguem 1 milhão de views, que tem bastante canal grande que consegue, mas pra mim, com 300, a gente tá chegando a 400 mil inscritos, conseguir isso, cara, pra mim é um feito extraordinário. Consegui 1 milhão de views em um vídeo do meu canal que eu produzi, que eu fiz.
Claro, a parte musical teve o apoio do pessoal do Clau, né, do canal Clau. E, bom, agradeço muito a eles também, né? Tem, aliás, a música, a maioria da parte da música veio de lá. E, enfim, galera, muito obrigado. 1 milhão de views, isso pra mim é sensacional. Eu tô muito feliz, vocês não têm noção. Eu tô muito feliz. Também que ontem o nosso vídeo de Agário, que eu fiz esses dias, foi pra página inicial. Meu, não era nem GTA, era Agário. A gente foi pra página inicial. Então, galera, muito obrigado de coração. Muito obrigado mesmo. Cara, obrigado, tá? Obrigado. Isso aqui não é à toa, tá? Isso aqui não é à toa. 1 milhão de views. Cara, obrigado, gente, de coração. Tamo junto, tá? BGS tá chegando, eu faço questão de... Eita, cuzão, eita. Microfone aqui, como? Você é louco? Oxi. Muito obrigado, galera. BGS tá chegando. Vou dar um abraço em todos vocês que me pararam. Me parem mesmo. Se me ver lá, um cara com galtão, 2 metros de altura, camiseta do batalhão, vamos tá lá, ok? Pra vocês, galera, muito obrigado de coração. Obrigado mesmo. Meu, não tenho nem palavras. Muito obrigado de coração. Tamo junto. E agora acostuma aqui com... Ah, ó, eu vou chutar nos comentários. Cacatua, Chimbinha do Calypso, que mais que vai ter? Pica-pau. Aliás, vocês têm um bagulho com a minha barba, né? Eu tava com uma barbinha esses dias transeunte, que na verdade eu não fiz aqui não. É que eu tirei só a parte de cima e eu fiquei com preguiça de tirar a parte de baixo. Essa que era real, gente. Mas, enfim, agora tá bebê. Tá de boa. Gente, é isso. Chega de enrolação. Muito obrigado a todos vocês. A gente vai se encontrar na BGS e eu vou dar aquele abraço carinhoso. Fechou, molecada? Tamo junto. Muito obrigado. Ó, vai lá deixar o seu like, hein? Valeu. E é isso aí, ó. Moletons do batalhão chegando, hein? Fica ligeiro. Tamo junto, gente. Tchau.